para as suas férias, para os seus negócios, para os seus passeios. Empresa Martins, agência de viagens, aos Três Globos, em Castelo Branco. Lourissal do Campo esteve em festa com a ordenação de um novo sacerdote natural daquela freguesia. Ordenado na Sé da Guarda por Dom Manuel Felício, após os estudos nos seminários, o padre André Roque regressa à sua terra para celebrar a primeira Missa Nova. A Missa Nova do padre André foi motivo de gáudio para toda a população que engalanou a igreja para acolher o jovem sacerdote, marcando presença vários sacerdotes, e o presidente da Câmara de Castelo Branco também se associou à cerimónia para felicitar o novo e jovem padre. O cortejo da entrada da Missa Nova segue em direção ao altar, depois inicia a celebração com o incensamento. No final da cerimónia, o Parco do Lourissal do Campo, Padre Walter, oferece, em nome de toda a paróquia, um magnífico crucifixo em madeira. Ao longo de toda a Eucaristia, queria ter uma palavra especial de agradecimento a algumas pessoas particulares que tanto me ajudaram nesta minha caminhada. Os primeiros têm sido os meus pais, a minha irmã e o meu cunhado, e por fim a minha sobrinha Vitória, que alegrou ainda mais estes dias da nossa festa. Agradeço todo o apoio da Junta de Freguesia desta terra, na pessoa da sua presidente. E a todos vós, que sois meus amigos, que me acompanhais e a quem nunca poderei deixar de agradecer. E, terminada a Eucaristia, seguiu-se o rito do beijar das mãos ungidas do novo sacerdote. Thank you.
Recidivismo. Presidente, também esta parte social é importante e é um trabalho do autarca. Sim, faz parte da nossa missão, faz parte da atividade de um autarca, de um presidente de uma Câmara, estar presente em tudo aquilo que diz respeito ao concelho que servimos e às pessoas que servimos. Aqui a missa nova de um padre de uma freguesia do concelho de Castro, que é um ato importante da freguesia. Nós cá estamos presentes a acompanhar não só o seu padre, como os familiares e toda a comunidade que aqui esteve presente a assistir a esta missa nova, porque não é todos os dias que uma terra tem, de facto, um padre na comunidade cristã, um novo padre na comunidade cristã, e por isso é um ato importante, e a Câmara Municipal está presente, e o seu Presidente também, como os seus vereadores, a acompanhar todo este ato da população da comunidade cristã. Padre Walter, um jovem padre nos dias que correm é de facto uma bênção. Sim, exatamente, especialmente para a comunidade que o acolheu no seu batismo e sobretudo que o acolhe agora novamente depois da sua ordenação. Uma bênção que Deus concede a esta comunidade, foi concedendo várias ao longo da sua história. Esta é uma paróquia que tem sido abençoada ao longo dos tempos. Nos últimos 100 anos é o quinto padre que é aqui ordenado e, portanto, temos que dar muitas graças a Deus porque, de facto, o Senhor tem-se lembrado constantemente desta comunidade e acho que é também um fruto da oração intensa que a comunidade tem feito ao Senhor, implorando precisamente os operários que necessitamos nos nossos dias. O Padre Walter é também um jovem padre. Portanto, hoje, digamos assim, temos uma dupla. Um jovem pároco e um padre novo que acabam de se juntar nesta mesma igreja. Exatamente. Eu fui colega do André no seminário durante um ano e, portanto, tive esta graça de, em sorte, me calhar ser pároco de um colega meu do seminário e que agora somos colegas no sacerdócio também. E, portanto, é para mim, pessoalmente, como padre que o acolhe no presbitério, é uma grande alegria, mas também uma alegria por o facto de ter sido colega no seminário de um agora colega no presbitério.